Olá, sou o professor Catian, do canal Matemática para Vestibulares, Enem e Concursos Públicos, continuando com a revisão de questões de matemática para o concurso de oficial de promotoria 1. Vamos resolver e comentar a questão número 26 de uma prova realizada pela Fundação Unesp no ano de 2001. Provavelmente, a organizadora desse concurso, cuja autorização foi publicada no Diário Oficial do dia 21 de fevereiro de 2022, também será a Fundação Vunesp. Então, vamos para esta questão bem recorrente em concursos públicos realizados pela Fundação Vunesp. Questão 26. C. Incêndios em 1.500.000 quilômetros quadrados liberam 6 bilhões de toneladas de gás carbônico. Então, incêndios em 4 milhões de quilômetros quadrados liberam tonelada desse gás na ordem de. Uma questão bem simples, rápida, que nós vamos utilizar utilizando a famosa regra de três simples. Então, vejam. Vamos construir a tabelinha, informando que necessariamente vocês não têm necessidade de fazer essa tabelinha. Então, lá, nós temos quilômetros quadrados e emissão de gás carbônico. 1.500.000 quilômetros quadrados liberam 6 bilhões de toneladas de gás carbônico. A pergunta é: se fosse 4 milhões de quilômetros quadrados de gás e de incêndios. X bilhões de toneladas de gás carbônico. Essas duas grandezas, quilômetros quadrados de incêndio e gás carbônico em toneladas, elas são diretamente proporcionais. Ou seja, quanto maior o incêndio, maior será a emissão de gás carbônico em toneladas. Portanto, para efeito didático, nós colocamos seta para baixo, seta para baixo. Lembrando que basta montar essa proporção, ou seja, 1.500.000 está para 4 milhões, assim como 6 está para x. Nós podemos aqui simplificar essa primeira razão, cortando aqui 5 zeros, cortando 5 zeros. Então, nós temos aqui 15 está para 40, assim como 6 está para x. Aplicando a propriedade fundamental das proporções, produto dos meios é igual ao produto dos extremos. Então, nós temos 15x é igual 40 vezes 6, 240. Como 15 está multiplicando a variável x, x vai ser 240 dividido por 15, que vai dar toneladas de gás carbônico. Então, x vai ser igual a 16 bilhões de toneladas de gás carbônico, que é exatamente a alternativa à letra A. Aproveita, faça sua inscrição no meu canal, ative o sininho para receberem as demais videoaulas de matemática e também de raciocínio lógico, matemático, visando uma revisão para o concurso de oficial de promotoria 1, cujas inscrições deverão acontecer ainda nesse segundo semestre de 2022. Se você gostou, dá um like, porque isto é muito importante para o crescimento do meu canal. E vocês que estão estudando especificamente para este concurso de oficial de promotoria 1 e também outros concursos em nível federal, estadual ou municipal, acessem a playlist Concurso Oficial de Promotoria 1. O link está na descrição da videoaula. Lá vocês encontrarão centenas de questões, todas resolvidas e comentadas, organizadas pela Fundação Vunesp, que provavelmente será a organizadora do concurso
de oficial de promotoria 1 do segundo semestre de 2022. Espero que tenha gostado e até as próximas.